A gente aprendeu a adorar muitos ídolos. Esse é o espírito que move todo o mundo, inclusive você. Garanta sua presença no Templo da Música e vibre com seus ídolos no Ceará Music 2007. Muitas novidades, encontro de bandas e mais. Passe na Escalha do Iguatemi e adquira seu brazuca ou camarote em 6 vezes. Corra logo, porque o lote especial é limitado e a multidão de fanáticos vem de todos os cantos. Ceará Music, esse é o espírito.